Aracaju vai sediar um evento que promete movimentar a cadeia do pescado no Nordeste, é a Exopesca. A proposta é para promover discussões e proposituras para o melhoramento do mercado aqui em Sergipe. A repórter Selma Souza vai trazer mais informações sobre este assunto. Olá, Selma. Boa noite. Oi, Gilvan. Boa noite a você, boa noite a todos que nos acompanham no Jornal do Estado. Isso mesmo, essa primeira edição da Expopesca é um projeto idealizado pela FEComércio e deve reunir cerca de 500 pessoas por dia no Yacht Club. É um evento voltado, né, para os interessados em pesca e também em aquicultura. E para falar mais sobre esse assunto, a expectativa, já que o evento começa agora, no próximo dia 13, a gente conversa com Humberto Eng, ele que é coordenador de pesca e aquicultura da FEComércio. Boa noite, bem-vindo ao Jornal do Estado. Vamos explicar então, né, qual o objetivo de fato desse evento. Boa noite a todos da TV Atalaia, boa noite, Gilvan. Gilvan, a ideia é trazer para a perspectiva a pesca e a aquicultura no estado de Sergipe. Ela é muito grande, nós somos o quarto maior produtor de camarão no Brasil, segundo produtor de pescados de atum. Então, o que a gente está fazendo? É trazer, mostrar como essa atividade do setor econômico ela é muito forte e que pode ajudar muito a economia de Sergipe. Com certeza. É um evento, como eu destaquei, né? Vem gente de todas as partes, esperado gente aqui de Sergipe, também Alagoas e Bahia. Sim, esse evento foi programado para Sergipe, Alagoas e Bahia, né? A gente quer reunir essa força desses três estados nesse evento. Então, a gente vai mostrar toda a potencialidade que nós temos. Nós temos o Rio São Francisco, nós temos um litoral muito bom, maravilhoso. Nós temos uma grande produção de camarão, a carcinicultura. Nós podemos produzir aqui macroalgas, que são utilizadas na indústria de medicina, de cosméticos. Então, a gente tem que mostrar a força que Sergipe tem. E, assim, uma coisa que eu fico falando, Sergipe, na bandeira de Sergipe tem lá 5 estrelinhas, e cada estrelinha daquela é um rio. Então, nós temos uma potencialidade muito grande. Você imagine um lago de Xingó produzindo peixe. Que segurança alimentar a gente ia trazer aqui para o estado e para os outros estados? Com certeza. Só para a gente encerrar, então, seu Humberto, vamos fazer o convite para o público. Precisa se inscrever? Como é que faz para participar do evento? O evento começa dia 13, às 8 horas da manhã. As pessoas, é livre acesso, mas as pessoas precisam fazer a inscrição. Existe o site da FEComércio que você pode acessar e você faz a inscrição, ou na hora lá você pode chegar e fazer as inscrições. É um evento híbrido, com palestras e com estandes mostrando também um pouco dos insumos e como está funcionando toda essa cadeia produtiva. Muito legal. Obrigada, viu, pela sua participação. Um bom evento, com certeza será um sucesso. Obrigado, boa noite. Gilvan, volto com você. Selma, boa noite.